Hoje você vai aprender a simpatia do grão de arroz para ter o amor de volta. Antes de qualquer coisa, deixe o seu like e se inscreva no nosso canal, porque vem muita simpatia boa por aí. Vamos aos ingredientes: uma bacia, uma xícara de arroz, uma xícara de açúcar, uma xícara de água, um pedaço de papel e uma caneta. Para começar, escreva o nome da pessoa amada no pedaço de papel. Não se preocupe com a cor da caneta. Pegue o papel com o nome da pessoa já anotado e coloque dentro da bacia. Assim que você colocar o papel na bacia, diga com muita fé a seguinte oração: Fulano, digo o nome da pessoa amada. Eu te lavo, elimino tudo que me atrapalha de voltar para você. Logo depois de dizer isso, despeje o copo de água na bacia, molhando o papel. Depois diga com muita fé: Fulano, eu te adoço. Então jogue o açúcar dentro da bacia. Em seguida, diga com voz forte: Fulano, eu multiplico o seu amor por mim. Imediatamente, jogue com força o arroz na bacia. Assim que o arroz se misturar com o açúcar e a água, ponha a sua mão direita dentro da água com os ingredientes. Feche os seus olhos e mentalize, visualize, imagine seu amor voltando, vocês juntos e felizes. Pronto! Você pode ficar com a mão na água, mentalizando o que quer pelo tempo que quiser. Mas fique atento, pois algo dentro de você vai dizer que é hora de encerrar. Quando acabar, jogue tudo isso no lixo ou enterre. Não deixe dentro de casa. Se você gostou dessa dica poderosa, deixe o seu like ou seu gostei e se inscreva no nosso canal Magias e Simpatias para o Amor. Paz e Luz.